tal, com a mão e lavar a mão. Só primeiro lavar a mão, tô... Depois jogar a outra. Ah, tá, eu levo. Bom dia.
pessoal, uma das faixas de pedestre aqui, pintadinha com a placa e tudo. Uma igual a essa foi feita lá na frente. Vou mostrar aqui no outro ângulo. E a faixa do canto aqui, como vocês podem ver, não tem nem condição de fazer, tanta sujeira que tem. E a do meio também. Então, infelizmente, eles não deram limpo. Não tem como a gente executar. Colocamos as placas, fizemos as duas faixas e foi o que deu para fazer. Beleza? Agora nós vamos esperar secar aqui, pegar os cones de lá e pegar ir para casa. Saindo agora mesmo. Saindo 3 horas, chegou 8h30 em casa. Nós vamos sair daqui umas 3h30, vamos chegar umas 9h30. Com fé em Deus. Beleza? Daqui a pouco a gente mostra mais na estrada.